E agora é a hora do Dicas de Manutenção aqui no Mundomar. Eu sou Marcelo Reis, engenheiro naval. Eu sou Guilherme Marim, engenheiro naval. Sou Erickson Meyer, técnico eletrônico. E este é o quadro Dicas de Manutenção. E hoje o quadro Dicas de Manutenção vai falar às pessoas que vão a mar aberto pescar, passear, mas tem que saber o limite dessa navegação. E o Marcelo vai explicar um pouquinho para a gente qual é o tipo de embarcação e quais são os acessórios que essa embarcação tem que ter para ir a mar aberto com segurança, né, Marcelo? Legal. Ferrari, existem muitas embarcações que as pessoas vão para mar aberto pescar nas ilhas ou até passear e elas acabam sempre fugindo da marinha, fugindo da capitania dos portos e colocando em risco a tripulação que está navegando uma embarcação que não é adequada para aquela área de navegação, né? Assim, se vier a sofrer algum intempério, alguma coisa, uma virada de tempo, o barco não tem características físicas para suportar um negócio desse. Então é muito importante a gente caracterizar a embarcação para navegar em mar aberto. Como que ela pode navegar, quais são as características físicas dela, quais são os equipamentos obrigatórios que ela tem que ter, né? Que ela tem? Ela tem um tamanho também, né? Não é qualquer embarcação miúda, né, que pode ir a mar aberto. Então ela tem também um tamanho exigido para poder adentrar em mar aberto. Exatamente. Segundo a Norma 01 e a Norma 03, que é a embarcação para esporte e recreio, a Norma 01 é para mar aberto, né? O que é a Norma? Bom, a Norma é a norma da autoridade marítima que rege toda a navegação no Brasil. Então cada classe tem que seguir a Norma. Exatamente, desde embarcação miúda até pesqueiro, navio transatlântico, navio petroleiro, todas as embarcações seguem a Norma e cada um voltado para navegação interior, navegação de mar aberto, navegação de embarcação de recreio, norma para marinas e assim vai, né? Tá, tenho a minha embarcação, quero ir pescar. Tá dando um peixinho lá fora, eu quero ir com a turma pescar. Que tipo de embarcação que eu posso chegar lá? As exceções, segundo as normas, são duas, né? Uma embarcação ela não pode ser miúda para ir para mar aberto, né? Ou seja, ela tem que ser maior que 5 metros. A segunda característica, que é essencial para a segurança da embarcação, para estar navegando em mar aberto, né, é que ela tem que ter um convés estanque. Ou seja, toda a água que adentrar, seja da chuva ou pelo bordo, né, ela tem que sair. Se ela pegar uma ondinha, entrar uma água nela. Exatamente. Essa água ela não pode ir pro porão. Ela tem que sair pelo convés. Ela tem que ter uma escoa. Tem que esgotar pelo convés. Ou pela praça de popa ter uma válvula de retenção que ela saia por ali, né, que na navegação ela sai automaticamente. Dessa forma, tornando o convés estanque, a gente cria como se fosse uma boia no fundo do barco, né? A gente tem um compartimento estanque, que mesmo que uma onda varra por cima do barco, o barco não vai para o fundo. Né? Essa é uma característica física muito importante para tu estar navegando em mar aberto. Né? Algumas embarcações... Isso também é importante a gente perceber que o convés ele tem que estar acima da linha d'água. Né? Porque se o convés ele estiver abaixo da linha d'água, a onda vai adentrar e de maneira nenhuma tu vai tirar água dali sem ter uma bomba de porão. Né? Marcelo, como é que uma pessoa que acabou de comprar um barco não sabe... como é que o convés está acima da linha d'água, não está? Como é que a gente pode explicar isso melhor para o pessoal entender? Bom, essa adequação tu vai precisar de um engenheiro naval, né? Alguém que vai te dar essa consultoria e ser o responsável técnico por essa alteração no teu barco. Né? Existem... então pode ser feita a alteração se caso couber. Justamente. Esse pessoal que vai lá fora, que acha que não tem como regularizar o barco dele para estar navegando lá, é importante que preste atenção nisso, que é possível tornar o barco dele dentro da norma, né? Não precisar se incomodar em estar fugindo da marinha e tudo mais e trazer uma segurança para a tripulação, né? E então os equipamentos obrigatórios são essenciais também para essa segurança, né? Quais são os equipamentos? O que a gente tem que ter dentro da embarcação para navegar mar aberto com segurança? Comparado com a da navegação interior, são bem mais equipamentos. O colete salva-vidas já é uma alteração. A gente tem que ter o colete classe 2, que é um colete com apito e com refletores, né, ao longo da distribuição dele. Nós precisamos dos artefatos pirotécnicos,
da fumaça, do facho manual e do foguete com paraquedas. É um equipamento obrigatório também ter um refletor radar, algo que identifique a tua embarcação lá fora, para as embarcações maiores, que tu esteja dentro do radar delas, né? É um equipamentozinho pequeno que fica na popa, fixo ali. Precisamos também de... A bússola é um equipamento obrigatório para todos os barcos, independente de ser em todos os tamanhos, né? A bandeira nacional também é um equipamento obrigatório, né? Tem que estar na popa da embarcação. A boia circular classe 2, aquela boia... Pode ser a ferradura ou aquela redonda, circular mesmo, a laranja, né? O rádio VHF é um equipamento obrigatório. O rádio fixo, não pode ser aquele manual, né? A buzina também é um equipamento obrigatório. Extintor, aí de acordo com o tipo de embarcação. Ele tem uma classe diferente, dependendo do tipo. Tipo seria o tamanho da embarcação? Seria de acordo com o tamanho da embarcação, com o número de motores, a posição. É tudo regido pela norma, existe uma definição para cada tipo de embarcação, como eu comentei. Geralmente, para embarcações de médio porte, o extintor de 2 kg ABC ele já supre a necessidade. O barco também tem que estar com as marcações no casco em dia, ou seja, nomes em ambos os bordos, na popa da embarcação a inscrição e o nome também. As luzes de navegação, bombordo, moreste e luz de alcançado, na popa ou numa targa, por exemplo, aqui. E também a documentação, que tem que estar todo em dia para tu poder estar navegando, né? É nesse documento também, no TI, no título de inscrição, que tu vai conseguir identificar se o teu barco hoje tá regularizado para navegação interior ou para o mar aberto, né? Para navegação costeira, que é o que a gente almeja. Então sempre identifica também já na sua documentação do seu barco. Comprou o barco, vai estar escrito ali. Exatamente. Já vai saber se ele está homologado para mar aberto ou não. E se tu estiver comprando e ele disser que sim, tu deve exigir do teu vendedor que ele tenha todos os equipamentos para tu navegar em mar aberto, né? Marcelo, então quer dizer, documentação em dia, os acessórios em dia, vou para mar aberto, vou pescar lá nas Três Irmãs, vou pescar lá fora. Até onde eu posso chegar com a navegação em mar aberto? Existe, na navegação em mar aberto, existe a navegação costeira e a navegação oceânica. Né, aqui é para grandes travessias. O que a gente está comentando aqui é sobre a navegação costeira. Na navegação costeira a gente chega até 20 milhas náuticas para fora. Esse é o meu limite. É o limite máximo para as embarcações. Isso aborda todas as ilhas da região de Florianópolis aqui. Moleques do Sul fica a 11 quilômetros, né? Então consegue ir bem mais afora. Existem algumas lajes que o pessoal gosta de ir, mas a navegação costeira já abrange o que as embarcações de médio porte aí almejam chegar, né? Então quer dizer que dá pra pescar e pegar uns peixinhos bonitos aí nessa região toda aí, já com a navegação mar aberto. Tem bastante peixe para se divertir lá fora, né? Além de que tu vai se focar especificamente na diversão, na pesca, e não tá se preocupando em fugir da marinha ou de algum intempério aí, que a tua embarcação vai estar com características adequadas e dentro da norma para não tá levando nenhuma multa aí, nem nada desagradável, né? Perder a licença de navegação também, né? A habilitação. Então é legal, é essencial que esteja tudo dentro do padrão, dentro da norma, para não se incomodar, né? É isso aí, pessoal. Sempre navegando com segurança para estar ao mar sem se preocupar. Abraço!